Estou aqui no site Minha Guarda com o Rafael, no segundo dia do Campeonato Cearense. Eu comento como foi ontem a categoria e hoje o absoluto. Para mim, eu quero agradecer primeiramente, né, a Deus por ter tido não só um título, mas três títulos. Fui campeão na minha categoria, né, fiquei em terceiro lugar no absoluto, começando a lutar agora no absoluto. E recebi a azul no pódio, né? Isso aí eu quero agradecer a minha equipe Evolution, ao Raspo, a todos aqueles que treinam comigo. Agradecer a meus patrocinadores, a Prefeitura Municipal de Camusim, todos aqueles que me apoiam, né? O governo do Estado do Ceará, né? O secretário do Esporte, Bruno Arruda. Agradecer por tudo e por todos aqueles que estão me apoiando, acreditando, né, nessa minha história, né? Eu creio que é só o começo e se preparar aí já para a seletiva do ano. Cara, comenta aí pra mim como foi ontem aquele show de triângulo aéreo. Quantos foram? Ah, foi três triângulos, né? Três finalizações em triângulo. Eu tô com certeza, isso é o golpe que tá fechando nesse campeonato, né? É uma estratégia, uma história que eu acredito nesse potencial, nessa forma de finalizar. Cara, e comentei pra gente agora de faixa azul, recebeu a faixa azul no pódio, e agora como é que vão ficar os treinos aí para os próximos campeonatos? Eu sempre estava já no meu pensamento e já vendo as pessoas, né, dizendo que eu estava merecendo a azul, mas eu sabia com certeza que eu ia receber no pódio, que tinha essa certeza, né, de receber no pódio. Eu creio que fui honrado, fui dignamente bem-vindo e eu vou honrar essa faixa. Agora é um novo tempo. Vou agradecer a Deus e ao site Minha Guarda.